I gotta tell you something I could do. I could be running or I'm chasing you, but I won't, 'cause I got better, better things to do. Começando mais um vídeo, e hoje eu tô gravando pra vocês um vlog da minha rotina, do meu dia a dia, que vocês tanto estavam pedindo, estavam com saudades, e realmente fazia tempo que eu não gravava vlog de rotina. Mas se você já gosta desse tipo de vídeo, não esqueça de, ó, dar muito, muito like, de se inscrever aqui embaixo no canal. E hoje é segunda-feira, agora são 8h30 da manhã, e bora começar a trabalhar. Aproveitando, né, que agora tem o vídeo pra editar, a capa pra fazer. E aí vocês me perguntam muito: Bia, dá dicas de editor pra gente, qual que você indica pra quem tá começando, pra quem já tá aí trabalhando, editando vídeos, como influenciadora digital, enfim, já tem um canal. É uma coisa que eu sempre penso, eu tenho que indicar um editor que dá pra vocês usarem tanto em computadores Windows, quanto computadores da Apple, né, que é um sistema diferente. Então tem editor que é só pra um sistema, e tem esse editor que eu vou indicar pra vocês, que chama Filmora. E ele é um editor com uma aparência já profissional. Ele é um editor fácil de você mexer, prático. Ou se você não tem nenhuma prática com edição de vídeo, eu tenho inclusive ele aqui instalado nesse computador aqui. Esse é um computador Windows. Ele tem várias funções de girar, cortar, muitos efeitos, tem músicas. Tem também uma coisa que, gente, não é todo editor que tem. Então, green screen, que é aquela tela verde, então dá pra você fazer o efeito chroma key. Tem muitas funções nele, função de você colocar uma imagem sobreposta em cima da outra, coisas que um editor fácil normalmente não dá. Então, esse tipo de edição é pra editores profissionais. E esse Filmora, ele é muito bom. Eu tô usando a versão 9.1 e ele tem todas essas ferramentas. Gente, colocar título, legenda personalizada, transição personalizada. Então, pra quem tá começando aí, ou pra quem quer um editor diferente pra você fazer umas gracinhas, deixar o seu vídeo mais profissional, ele é muito bom. E dá pra você editar tanto o vídeo pro Instagram quanto pro YouTube com ele. Quando eu edito vídeo pro Instagram, eu edito no mesmo editor. Vou deixar o download pra vocês de Windows e de Mac aqui embaixo no bloco de informação. Então, quem tiver interesse aí de conhecer um editor bacana, que não é tão difícil de você mexer, fica a dica, o Filmora. Eu já usei ele por muito tempo, gente, tem vários vídeos do canal. Então fica a dica pra vocês, gente, o Filmora é um editor muito bacana e que com certeza vai te ajudar aí nas edições de vídeo. Bom, e pra quem não sabe, eu sou influenciadora digital, eu trabalho como influenciadora digital, e nós, influenciadoras, somos uma empresa. Então a gente tem todos os deveres e tarefas de uma empresa. Normalmente, o que que eu faço? Na minha primeira parte do dia, que é a parte da manhã até o meio-dia, é o meu horário de escritório, meu escritório home office, onde eu edito vídeo, e-mail, enfim, reunião. A partir das 8 da manhã, a Ana, minha assessora, aqui já tá aqui, ó, mandando e-mail, mandando coisa e babá, e aí a gente já começa a trabalhar. Então, na parte da manhã, eu sempre edito os vídeos. Na parte da tarde, eu sempre gravo. Então, agora a primeira parte do meu dia é editar vídeo. Ao meio-dia, eu tenho que soltar vídeo novo. E, gente, outra coisa pra falar pra vocês. A minha rotina não é sempre igual. Mas, basicamente, eu tento dividir o meu dia dessas duas formas. A gente também trabalha com campanhas, com marketing. Então tem muito trabalho externo que não envolve esse trabalho da nossa gravação orgânica, né? Então eu trabalho com marcas, publicidades, campanhas, ações. Então muitas vezes a minha semana enche de trabalhos externos e eu tenho que encaixar tudo que eu já faço com os trabalhos de rotina externa. Então tudo, ó, anotado em planner, tudo organizado, tudo bonitinho, ó, mais organização ali. Então é assim que funcionam as coisas por trás das câmeras, né? Eu sou uma empresa, Bianca Oliveira, que trabalha com outras empresas, e assim por diante. Já são 11h20, gente, a hora não passa, a hora voa, eu não vejo os meus dias, minhas horas passarem. Subi já o vídeo novo pra estar meio-dia no canal, e agora eu tenho que fazer toda a parte de SEO, né, enfim, títulos, box de informação, as tags, enfim, anúncios e tudo mais. Vocês piscaram e eu já estou indo aonde, gente, treinar. Eu malho 3 vezes na semana e no horário de almoço, porque é o horário que eu consigo fazer academia. Então eu tenho 1 horinha, 45 minutos, depende do dia, e aí eu treino com personal,
faço é no horário de almoço, que é o horário onde o ritmo cai, né? Tá todo mundo almoçando, então nada tá acontecendo, então eu consigo ter esse tempinho off, né? Treinar e aí voltar pro trabalho. Então agora vou fazer meu treino, vou mostrar um pouquinho pra vocês. E aí depois almoçar, tomar banho, tenho reunião no banco da empresa e depois eu tenho que gravar um vídeo que eu edito amanhã. E aí depois é noite de faculdade. Bom, é isso, gente. Vamos correr! Almoço rapidinho, o que, que é que a gente come? Marmitinhas congeladas, gente, aqui ó, sempre tem aqui no meu freezer pra me salvar na correria. Cabelo molhado, o celular não para e eu tô correndo, eu engoli minha comida, tomei um banho rápido porque eu tenho que agora resolver as coisas no banco da empresa e tô aqui com a minha pastinha, vou aproveitar que meu cabelo vai secando no caminho pra quando eu voltar eu gravar. Vamos embora, espero que eu consiga resolver tudo porque em banco, resolver coisa em banco são 100 horas, mas vai dar tudo certo, vou resolver em menos de uma hora. Cabelo, ó, cabelo já até secou do tanto que demorou nesse banco. 1h40. E eu achando que ia dar pra resolver em uma hora, mas enfim. Ai, se Deus quiser, vai dar tempo de ir pra faculdade, porque eu tô assim com medo, gente. Não vai dar tempo de ir pra faculdade. In the beginning, I just didn't know that you're an enemy I held too close. Now I know. Cause you did everything to prove me wrong. You were not the guy I thought. Now I'm beating you at your own. Yeah. If I got a dollar for. A hora ela voa, gente. Pausa aqui pra trocar a bateria da câmera, descarregar cartão, trocar tudo. E já são que horas? 6h40. E eu tô como? Gravando aqui, ó. Ó, olha a zona. E ainda tem foto pra fazer ainda. Ai, meu Deus, já escureceu. É isso que dá. Agora, esse horário já tinha que estar na faculdade. E eu tô onde? Tô aqui. Essa é a baguncinha do momento de gravação. Minha casa é assim, tudo é cenário, né? Então agora eu tô gravando aqui na sala. Depois eu vou mudar o cenário e vou gravar lá pro quarto. Enfim, terminei tudo. Já arrumei aqui, ó. Tem uma mesa de jantar e não um estúdio de gravação. E agora são 21h21, gente. 9h20 da noite. E agora que eu terminei tudo. Inclusive, deixa eu mostrar pra vocês que acabou de chegar. Olha, olha isso, porque eu estou precisando. Gente, isso aqui é um sinal. Olha isso que acabou de chegar. Recebidos, gente. Mas minha cara, impossível. É de Bu, gente. Olá, Bia. Aqui estão suas asas para o Volta às Aulas. Beijo. Red Bull. Olha só, gente. Tudo isso de Red Bull. Mas minha cara, impossível. Obrigada, Red Bull. Vocês mandaram isso para a pessoa certa. Gente, porque dá conta do meu dia a dia. Amo. E esse aqui é o Red Bull de açaí, que é maravilhoso. Eu já conheço. E aqui o tradicional, né? O clássico Red Bull. Muito obrigada, Red Bull. Muito obrigada mesmo. Vocês mandaram no momento certo pra pessoa certa. E aí, pro meu volta às aulas, né, gente? Então, já vou tomar meu Red Bull amanhã pra ir pra faculdade, se Deus quiser. E agora, preciso jantar, né, gente? Porque saco vazio não para em pé. Vou comer, gente. Vou comer essa torta de escarola, olha só. Acho que eu não aguento comer ela toda, mas já vou descongelar. Tá vendo? Graças a Deus tem alisal, porque geralmente segunda-feira é o dia que não tem comida em casa. Porque a moça que trabalha aqui, ela vem de segunda, ela vem de terça e quinta. Então sempre tem comida terça, quarta, quinta e sexta. Final de semana também tem alguma coisa, mas segunda nunca tem. Então é o dia oficial que eu como minhas marmitinhas congeladas. Então vou descongelar,
torta de escarola. Também já dá comida pros cachorros, organizar o dia de amanhã. Que hoje o dia foi frenético, foi louco. Ainda bem que é a primeira semana, primeiro dia de aula, tranquilo faltar. Porque depois, minha filha, faltar na faculdade é um problema real. Porque cada vez mais difícil. Yeah, I beat you at your game. And if you were me, you would do the same. Man, I really love to play. And now that I won, then it's safe to say. But you didn't want me, all you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my ways around your mind tricks. Organizei o escritório, já coloquei as baterias pra carregar das câmeras que eu já usei hoje. É tudo certinho. Agora vamos checar, né, pra ver se todas as tarefas do dia. Isso eu sempre falo pra vocês, gente, organização é tudo. E uma coisa que eu faço, eu anoto, mas eu uso um planner. Eu sei usar as ferramentas. Então não adianta a gente colocar aqui e não ticar, e não ver o que foi feito. Ou às vezes aconteceu alguma coisa que é importante deixar marcado que eu fiz, registrado que eu fiz. E eu também, normalmente, eu mudo de cor, tá? Quando são tarefas de trabalho, tarefas de estudo, tarefas pessoais, eu vou mudando de cor com esses marca-texto aqui, pra eu poder identificar mais fácil na minha organização. E tomo um banho, tiro essa maquiagem, escovo os meus dentes e aí eu vou dormir. Normalmente, gente, isso é sempre muito tarde, 9h, 1h, por conta da faculdade, né? Mas como hoje acabou tendo esse imprevisto, acaba sendo um pouquinho mais cedo. Normalmente é sempre muito tarde. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog, um pouquinho da minha rotina, um pouquinho do meu dia a dia, né? Como influenciadora digital, o que eu faço. Sei que muita gente tem dúvida, espero que vocês tenham gostado das dicas que eu deixei nesse vídeo. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar muito, muito like, de se inscrever aqui embaixo no canal. Se vocês gostam de vlog, coloquem aí, hashtag amo vlog, que aí eu trago mais vezes vlog de rotina pra vocês em um dia diferente, um dia de gravação externa e um dia de sessão de fotos pra vocês acompanharem outros lados, né, dessa profissão, tá bom? Então é isso, um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!